Fala aí galera, beleza? Eu sou o William, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E galera, hoje, mano, o Isaías me ligou falando que tá aqui em Tubarão e ele quer gravar um vídeo muito top, rapaziada. Um vídeo mostrando o som dele pra mim, rapaziada. Então, mano, eu vou mostrar pra vocês também o som dele. Meu, ele disse que ficou muito forte, que o som treme o carro inteiro, tá ligado? Então, tipo assim, a gente vai lá ver e meu, é isso aí. Mano, o som dele, eu acho que, se eu não me engano, tem 2000 RMS, mano. Vocês estão entendendo o que é 2000 RMS, velho? Eu acho que é 1500, não, 1000 ou 1500 cada subwoofer dele. Então, mano, é isso aí. Vamos parar de enrolação, rapaziada? Vamos lá, que eu tô louco pra ver esse som, rapaziada. Rapaziada, peguei meu pendrive de música. Só tem música top, rapaziada. Deboche, um monte de outras músicas, mano. Rapaziada, já chegamos aqui. O Isaías tá aí, mano. Aí, ó, cara da maldade aí, ó. Não queria mostrar o som pra mim, né? Não, só por vídeo, né? Não aguentou, miserável. Rapaziada, ele vai mostrar o som dele aqui pra mim. E eu vou dizer pra vocês aí o que eu achei. E eu vou mostrar pra vocês com mais detalhes logo logo. Então, mano, é isso aí, fica com o vídeo. Rapaziada, ele pediu pra mim entrar aqui do outro lado. Viado, não tem, viado, é impossível, mano. Top, né? Top? Se botar as cornetas, então... Ah, botar a corneta vai ficar surdo, caralho. Imagina. Mano, Racionais. Rapaziada, tem que ter um Racionais, mano. O grave é perfeito, você tá doido. Vamos ver como é que é a reação do Isaías. Esse é teu som, viado. Esse é teu som, mano. Cê é louco. Aí. Que ele é justo, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça. Truta, onde estiver, seja lá como for, tenha fé. Ai, viado. Admira os crentes, dá licença aqui. Você tá doido. Que paulada, mano. Ô, na moral, velho. Ficou. Ô, quantos RMS tem o teu. Módulo? É. Ah, pra até 3000. Tá desgrama. Tem módulo sobrando ali. Mano, nossa, que paulada, velho, no peito, mano. Não. Mano, o que tu achou do som, velho? Nossa, pra quem tinha só 269... Mano, isso aí dá pau em cada som, tu não tá ligado? Nossa, o grave mesmo é fodido, né? Mano, tu já viu da parte de trás? Nem cheguei a ver direito ainda. Mano, não, vamos lá. Doido, velho, o quê? Fechado. Deixa fechado. Mano, você tá maluco, rapaziada. Mano, é muito alto, muito alto. Olha isso, velho. Ah, mano. Nem esquenta aí, e aquele dobrado no final do ano, você falou? Mano, tu tá maluco, viado. Ficou top, né? Mano, top. Você tá doido, não faz nem ideia, doido. Mas na rua, né? Oi. Você tá doido. Rapaziada, esse vídeo ficou muito da hora, mano. Você tá maluco, rapaziada. Que som forte do Isaías, mano. Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo, mano. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal, que é muito importante pra mim saber que vocês estão gostando, né? Esse vídeo foi muito louco. Eu pensei que ia dar polícia, mas graças a Deus não deu. O som do Isaías é muito forte, rapaziada. Muito forte mesmo. É só pancada no peito. E, se eu pudesse voltar atrás pra pegar o meu Celta, eu não voltaria. Por quê, rapaziada? Eu recebi uma proposta aí do Isaías, né? E eu não vou falar muito porque vai ser o próximo vídeo. Então, eu quero fazer um vídeo bem caprichado pra vocês. É uma proposta que, puta merda, altas propostas, rapaziada. É uma proposta muito boa. E, é isso aí. Eu não vou falar nada sobre essa proposta porque eu não quero dar spoiler. Entendeu? Mas é uma proposta do Isaías muito, muito boa. Que, vai... Putz, que coisa da hora, mano. Você tá maluco. Então é isso aí, rapaziada. Mano, deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.